Então você vê, né? Muitas crianças que passam a vida inteira chupando brinquedinho de plástico. Então se você tem uma criança que ela tem mania de botar na boca, depois, ou então na mão, e depois mete a mão na boca, né? Porque aí ela vai engolindo essa porcaria de fitalato. E o brinquedinho, ele é de plástico, da China, e mole, ele tá carregado de fitalato. E isso vai entrar no corpo da criança. E isso tem estudos mostrando que atrasa o crescimento da puberdade precoce, é a menarca precoce nas mulheres, alteração do desenvolvimento físico e mental. Você tem uma criancinha que não está correndo bem no atletismo, que não está se desenvolvendo bem numa aula, e aí você nunca vai imaginar que foi o famigerado brinquedinho de plástico que ela mais gostava a hora de dormir. Ursinho de plástico que ela metia na boca e dormia.